Boa noite. Tudo bem com vocês? Já estou aqui. Vamos aguardar aí só mais um minutinho e a gente já começa, tá bom? Todos em paz. Como é que anda aí a ansiedade para o concurso? Temos o quê? Menos de 3 encontros só a partir de agora? A prova já é dia. Qual é o mesmo dia, minha gente, por favor? Dia 17, é isso? De Dia setembro? 18. Dia 18, né? Verdade. Então, temos esta semana. Ainda temos, depois da aula, hoje a nossa. Depois da aula de hoje, ainda temos mais 3 encontros, né? Dá tempo revisar um bocadinho de coisa aí. Muita coisa ainda. Que bom.
Vamos esperar só mais um pouquinho e a gente já inicia, tá? Hoje nós vamos. Tem uma questão do TD passado, a décima, né, que eu deixei em aberto, que é sobre função dos termos, vale complemento, adjunto. E nesse TD de hoje também tem uma questão que envolve a transitividade, né, a regência. Então, eu vou abrir um espaçozinho na aula, quando a gente chegar nessa questão lá, para falar de transitividade, e automaticamente vou falar dos termos da oração, revisando rapidinho o sujeito, predicado, complementos, adjuntos, de forma breve, é claro, né? Mas para a gente dar uma pincelada nesse conteúdo que é tão importante, tá bom? A função dos termos. Lembrando, né? Eu não sei se tem alguém novato, eu creio que não, mas se tiver, nós estamos trabalhando no sistema de resolução de questões da banca, e aí, à medida que as questões vão aparecendo de conteúdos diversos, né? A gente vai revisando uns, do qual nós já tratamos aqui, e acrescentando outros, né? A gente pensou nesse sistema porque daria para ver mais assuntos, né? Se for trabalhar numa sequência, linear, não daria tempo ver muita coisa. A gente ia se deter mais a alguns assuntos e outros iriam ficar de fora. Então, lembrando que aí a responsabilidade de vocês, ela é dobrada, né? Em estar estudando, revisando os conteúdos, para que aqui em sala a gente vá só realmente, né, fazendo as orientações mais gerais, né? Claro, explorando algumas coisas, mas infelizmente, né, não dá tempo como a gente gostaria, né? Muito bem, vamos lá, vamos começar. 7h07. Quem for chegando vai se inteirando aí, né? Eu vou começar pela parte de interpretação de texto. Essa prova tem acho que 3 questões de interpretação, então, quem for chegando vai aí se acomodando, se organizando, tá bom? Então, vamos lá, vou abrir boa noite para quem chegou agora. Vou compartilhar aqui o TD de hoje. A questão que ficou do TD da aula passada, eu vou colocá-la quando a gente chegar no mesmo assunto nesse TD da aula de hoje. Nossa quarta aula, não é isso? Então, eram 7 encontros, é isso mesmo. Semana que vem, a partir. Faltam 3, né? A partir da próxima semana, para a gente chegar próxima aí à data da prova. Pronto, vocês já estão vendo, né? Já estou observando que já está compartilhado, tá bom? Eu vou, para facilitar o entendimento, eu vou ler o texto e em seguida faço aquela pausa breve, né, para as questões. A resolução e a gente ir discutindo, tá bom? Sintam-se à vontade para perguntar. Quem não quiser perguntar ligando o microfone, pergunta no chat, tá? Fiquem bem à vontade. Leia atentamente o texto abaixo e responda às questões. Essa prova também ela foi desse ano, é aplicada numa cidade de São Paulo, num município, né? Com essa banca, como eu já falei para vocês. Ela elabora muitos concursos de prefeituras no país inteiro. Se você der uma olhada no site dela, tem concurso no Espírito Santo, no Mato Grosso. Inclusive, pessoal, eu vi, entrei no site da Contupan esses dias, tem vários editais para sair, né, no Ceará, em algumas cidades que ficam próximas, até quem for de Bodocó, né, mas eu sei que tem gente também aqui do Iguatu, tem concurso para Quixadá, que está para sair, para outra cidade lá que eu vi. Cidades próximas aqui, né? Do Cariri, mas várias outras cidades, né, no país inteiro. Essa banca ela elabora concursos no país inteiro, mas a nível de prefeitura, como eu falei. Então, essa prova foi aplicada no ano 2019, numa prefeitura da cidade de São Paulo. Não lembro do estado de São Paulo, na verdade, né? Não foi na cidade. Não lembro qual foi. Márcia, gostaria de falar?
Oricuri também, né? E Parnamirim, a previsão. Eu vi, exatamente, já está lá na banca que o edital, né, previsto para sair. Eu vi no site da banca, Oricuri, bem lembrado. E é bem pertinho aí do pessoal, né, de Bodocó, Oricuri, pertinho de quem já está aí no Pernambuco, né? Sim. Muito Eu bom. moro no Crato, mas para quem mora ali, né, naquela É região, já está verdade. pronto. E o importante, gente, olha, quando a gente desperta o nosso olhar para estudar para concurso, o importante é não parar mais, tá? Não estou jogando balde de água fria em ninguém, dizendo que vocês não vão passar porque começaram a estudar agora. Não. Podem ter certeza que tem candidato que se inscreveu e não está nem estudando. Eles estão fazendo a parte de vocês, já deram um pontapé inicial, isso é muito importante. Né? Mas quem mede o concurso hoje em dia é o nível da hoje em dia, não sempre, não é só o número de vagas, é o nível da concorrência. Tá? Então, a gente sabe que tem os candidatos que não estudam nada, que se inscrevem para escrever, que confiam na sorte, ou confiam apenas na específica, né? Eu domino minha específica, mas não domino as outras coisas, enfim. Mas lembrando que quando eu digo para os meus alunos que concurso a gente faz até passar. Né? Então, custa muitas vezes a gente abrir os olhos para esse mundo dos concursos, mas quando a gente abre, né, a gente só deve sossegar na hora que passar. E aí, o que nos mantém estudando é estar inscrito num concurso. Se você parar de se inscrever, né, em geral, a maioria das pessoas perdem o foco. Né? Então, não passou nesse, bola para frente, se inscreve num próximo. O conteúdo de língua portuguesa é basicamente o mesmo, só vai mudar a banca, né? A forma de cobrança da banca, que algumas vezes muda. E a sua específica, você foque nela, né? Que ela vai estar em todos os concursos que você for fazer para a sua área, sua específica vai estar lá. Certo? Então, assim, a demora é você despertar. Depois que você desperta e se dedica, sua hora vai chegar, pode ter certeza disso. Não chega para quem acomodado, para quem não estuda, quem acha que vai passar num concurso sem estudar, né? Hoje em dia, com a fiscalização que tem, tudo muito às claras, né? Tudo publicado claramente, edital, concorrência, tudo, é muito mais difícil de burlar. Lógico que tem as pessoas que burlam, mas não existe mais essa história de concurso prefeitura é carta marcada, não pode ser, né? Porque tudo hoje é muito às claras, os candidatos brigam pau a pau por décimos. Tá? Então, todo mundo pode ter sua oportunidade, agora tem que se dedicar. Tá? E é ficar de olho nos concursos que estão por vir, né? Quem não se sair bem nesse, outros virão, e manter o foco até passar, que aí dá certo. Vamos lá, já apresentei aqui o texto, vou começar aqui a leitura. Ele diz assim: idosos são mais propensos a espalhar notícias falsas. É o título aí do texto, tá? Um estudo apontou que pessoas com mais de 65 anos são mais propensas a divulgar na internet notícias falsas, também chamadas de fake news. O artigo, assinado por Andrew Gerson, não sei, não sou do inglês não, tá, gente? Da Universidade de Princeton, acho que é isso, não sei o que lá, não sei o que lá, da Universidade de Nova York, ambas nos Estados Unidos. Foi publicado pela revista científica esse estudo, tá? Science Advances, na última quarta-feira, dia 9. Nele, os autores analisaram as publicações de um grupo de usuários do Facebook durante a campanha presidencial americana em 2016. A pesquisa concluiu, de forma geral, o compartilhamento de artigos de sites de notícias falsas. Foi uma atividade rara, veja, concluiu que, de forma geral, o compartilhamento de artigos de site de notícias falsas foi uma atividade rara. As pessoas olham, compartilham as notícias falsas, mas não é a regra, né? É raro. Mas, né, a ampla maioria dos usuários do Facebook, no nosso banco de dados, né, dessa universidade, das universidades, 91,5% não divulgou nenhum artigo de portais de notícias falsas em 2016, dizem os autores dessa pesquisa. Então, é uma minoria que faz isso, né? Mas um estudo identificou que os usuários na faixa etária mais velha, acima de 65 anos, né,
aí nesse percentual de 8,5%, compartilharam 7 vezes mais artigos de portais de notícias falsas do que o grupo etário mais jovem, de 18 a 29 anos. Dentre os que divulgaram notícias falsas, havia mais eleitores do Partido Republicano, 38 usuários, grupo político do presidente Donald Trump, do que do Partido Democrata. Ao todo, 18,1% dos eleitores republicanos analisados pelo estudo divulgaram notícias falsas, ante 3,5% dos eleitores democratas. Para definir quais sites eram difusores de fake news, os autores se basearam em listas de acadêmicos e jornalistas, entre os quais uma elaborada pelo jornalista, aí diz o nome aí, Craig, não sei o quê, do portal BuzzFeed. Influência de fake news em eleições. A eleição de Trump, assim como a de Jair Bolsonaro, do PSL no Brasil, foi marcada por discussões sobre a possível influência das chamadas fake news. Conteúdos falsos divulgados como se fossem notícias verdadeiras, muitas vezes para gerar receitas publicitárias. Alguns analistas afirmaram que esses conteúdos tiveram um impacto que pode ter afetado o resultado eleitoral nos Estados Unidos em 2016. Os autores do artigo dizem, porém, estudos indicam que esses argumentos são exagerados. A pesquisa afirma ainda que as pessoas que compartilhavam mais notícias eram, em geral, menos propensas a divulgar conteúdos falsos. Esses dados são conscientes com a hipótese de que pessoas que compartilham muitos links têm mais familiaridades com o que elas estão vendo e são mais aptas a distinguir notícias falsas de notícias reais, diz o estudo. Os autores apontam, porém, que não foi possível descobrir se os participantes sabiam que estavam divulgando notícias falsas. Pesquisadores dizem também que os achados indicam que questões demográficas devem ser mais enfocadas em pesquisas sobre o comportamento político. Conforme a população americana envelhece, a tecnologia muda com grande velocidade. Esse texto, tudo indica que ele é mais antigo, mas ele foi acessado para essa prova em janeiro de 2019. Essa prova aconteceu em meados de 2019. Bora lá, primeira questão, vou deixar aí por conta de vocês. Eu não sei se vocês estão tendo a oportunidade de imprimir o texto, né? Até interessante se você tivesse com material impresso para a resolução das questões, né? Mas tudo bem. Eu estou procurando sempre mandar mais cedo para ver se dá tempo vocês fazerem isso. Primeira questão, todo mundo aí trabalhando. Só uma pessoa respondeu até agora. Normal, né? Nem todo mundo lê no mesmo tempo. Vou esperar mais um pouquinho. Olha aí, a Tina, Luísa, Kelly. Vou comentar, pode ser?
Vamos lá. Olha só o que é que a questão diz. De acordo com o conteúdo desse texto, não se pode asseverar que, não se pode dizer que, né? Letra A. Para definir quais sites eram difusores de fake news, os autores se basearam em listas de acadêmicos e jornalistas. Está correto? Assim, ó, eles dizem isso bem aqui no finalzinho, ó. Os autores se basearam em listas de acadêmicos e jornalistas, né? Né? Para fazer as pesquisas aí dos dados. Então, do fake news. Está correto a letra A. Ele quer o que não está correto. Letra B. A pesquisa concluiu que, de forma geral, o compartilhamento de artigos de site de notícias falsas foi uma atividade rara. Está correto isso? Está sim. Ele diz bem aqui, ó. Compartilhamento de artigos de site de notícias falsas foi uma atividade rara. Certo? Está correto também. Letra C. Entre as notícias falsas, havia mais eleitores do Partido Democrata. Aí está errado. Entre as notícias falsas, havia mais eleitores do Partido Republicano. Ele diz isso bem aqui, ó. É, cadê? Aqui. Cadê? Falei-me. Aqui, pá. Ao todo, 18,1% dos eleitores republicanos analisados pelo estudo divulgaram notícias falsas, entre os 3,5% dos democratas. Então, quando ele diz aqui que entre as notícias falsas havia mais democratas, está errado. Havia mais republicanos. Né? Essa questão é uma questão que a gente chama uma questão de compreensão de texto. Por quê? Porque a gente não tem que analisar nada, é só voltar no texto e conferir. Interpretação é que a gente vai analisar a partir do que foi dito. Né? Essa é uma questão só de compreensão. Os autores apontam, porém, que não foi possível descobrir se os participantes sabiam que estavam divulgando notícias falsas. Exatamente. Eles dizem isso também. Né? Bem aqui, ó. Apontam que não foi possível descobrir se os participantes sabiam que estavam divulgando notícias falsas. Então, somente a alternativa... Tira essa mão daqui. Somente a alternativa C, né, está errada. Eu queria tirar essa mão. Só ver se eu seleciono. Aqui, a letra C, para deixar ela marcadinha. Não estou conseguindo selecionar. Enfim, gabarito, letra C. Eu queria marcar, mas não estou conseguindo. Dois. Pronto, é uma questão de forma verbal, né? Vai falar de verbo. Muitas bancas têm cobrado, né, o uso dos verbos. Vou deixar vocês lerem, vocês testarem os conhecimentos de vocês. Em seguida, a gente vai falar... um pouquinho sobre verbo, é importante quando a gente for falar daqui a pouco de função dos termos, em uma das questões, a gente já tem esse lembretezinho do que é verbo. Ah, vou deixar vocês resolverem, depois na hora da explicação eu também falo rapidinho sobre ele. Agora, eu acho que precisa ficar voltando no texto, né? O problema dessas questões é porque tem que ficar fazendo vai e vem. Não precisa voltar não, tá? Os verbos já estão aí nas frases da questão mesmo. Não precisa ele colocar a linha só para dar a referência, mas dá para analisar pelo que está posto aí.
Esperando você. Sem pressão. Lembra, Kelly, que é a alternativa falsa. Errada. Quando ele diz esses dados são, né, consciente, eu estou lendo outra coisa aqui. Peraí. Esses dados são consistentes com a hipótese. Cadê o verbo ser? O verbo ser está bem aqui, ó. São. Os dados são. Está flexionado da forma correta? Eles, os dados são? Tá sim. Lembrem-se que ele quer a alternativa falsa. Tenta fazer. Pronto, vou comentar. Vamos lá. Estou querendo tirar um negocinho aqui, uma mãozinha aqui, eu não estou conseguindo, um negócio sem graça. A mãozinha do PDF aqui me incomodando. Mas não consigo tirar. Enfim. Vamos lá. Ó, eu já disse que a letra A está correta. Ah, só um detalhezinho. Vou aproveitar, vou abrir aqui a apostila de vocês, falar rapidinho aqui sobre verbo, tá? Ó, verbo é um dos conteúdos, gente, mais importantes, né, dentro da língua portuguesa. Por quê? O verbo estrutura a oração, né? O verbo vai estar junto da concordância, junto da regência, certo? Da transitividade, a colocação pronominal se faz diante dos verbos. Assim, é um conteúdo extremamente necessário, tá? Primeira coisa que a gente precisa ter, ó, vou começar aqui na página, pronto, verbo. Tá? É lá na página 58, tá? Primeira coisa que a gente vai ter em mente, né? A gente sabe aquele conceito lindo. É a palavra que indica ação, que indica estado, mudança de estado, fenômeno da natureza. Eu gosto também, além de dizer isso, que é uma palavra que eu posso flexionar, né? Pra gente, quando a gente ficar na dúvida, né? Eu vou pensar, vamos pensar na palavra morte, tá? Morte não é um verbo. Ah, professora, mas não tem morrer? Opa, morrer. Morreu, morria, morrerá. Ó, morrer eu posso flexionar. Então, morrer é verbo. Morte nomeia ação. Então, morte é substantivo. Do mesmo jeito, ó, vamos pensar no outro. Planta. Planta, planta da casa. Planta, ou a planta que enfeita. Planta é um substantivo, nomeia um ser. Agora, o verbo plantar. Eu plantei, tu plantaste, ele plantou, nós plantamos, vós plantaste. Então, o verbo, eu posso flexionar. Ele vai me dar essa ideia de algo no presente, no passado, no futuro, né? Que o passado a gente chama de pretérito, tá? E o verbo também são aquelas palavras que indicam o fenômeno da natureza. Ó, chover, né? Chovia, choveu, choverá. Trovejou, trovejará, troveja. Ah, então, o verbo é aquela palavra que ela pode ser
flexionada, né? Em pessoa, tempo, modo. Que tempo? No presente indica o hoje? No pretérito indica o passado? No futuro indica o amanhã? O que é essa história de número, professora? Singular ou plural? Quais são as pessoas, né? As pessoas do discurso, eu, tu, ele, primeira, segunda, terceira pessoa, ele ou ela, nós, vós, eles, né? Primeira do plural, segunda do plural, terceiros ou elas, terceira do plural. E a voz? A voz é a indicação quando o sujeito está praticando ou sofrendo a ação, tá? Depois a gente fala um pouquinho sobre isso, acho que até já falei em algum momento. Vamos lá, ó. O que é que as bancas costumam, né, cobrar em relação ao tempo? Ou em relação ao verbo, a flexão de modo e de tempo. Vocês repararam nessa questão? Ele está dizendo, a palavra está no presente do indicativo, no pretérito do subjuntivo. Tá? É isso que vocês têm que focar quando forem revisar o verbo. O modo, quais são os modos? Então, nós temos três modos verbais, indicativo, subjuntivo e imperativo. O modo indicativo é toda vida que você quiser usar um verbo, dando a ideia de ação mental do falante, a atitude mental do falante é indicar uma certeza. Toda vida que eu quero indicar uma certeza, eu estou usando o modo indicativo. Quando eu digo, ó, eu falo para vocês. Eu andei de bicicleta. Poxa, professora, não é uma certeza? É passado. Mas eu tenho certeza que eu fiz, eu andei, eu andarei, mesmo no futuro, eu falo indicando uma certeza. O subjuntivo indica uma possibilidade. Então, você vai falar, sua atitude mental é para designar algo que talvez possa acontecer. Ó, você diz assim, talvez eu vá hoje. Ó, o verbo ir indicando possibilidade. Talvez eu seja feliz, o verbo ser, indicando uma possibilidade. O modo indicativo também pode ser no pretérito, imperfeito, né? Ó, se eu fosse feliz, é uma ação que poderia ter acontecido no passado, anterior à outra, né? Se eu falasse muito bem, pode ser futuro também, quando eu falar, quando tu falares, né? O modo imperativo é aquele modo da ordem, do pedido, do desejo, da súplica, né? Quando eu digo, faça isso para mim, estou fazendo, dando uma ordem, né? Não faças isso, estou dando uma ordem também no negativo. O imperativo, esse modo imperativo, ele só tem, né, afirmativo ou negativo, não tem tempo, tá? Os tempos, né, estão relacionados ao modo indicativo e ao modo subjuntivo. No indicativo, nós temos seis tempos e no subjuntivo, nós só temos três. O que nos confunde muitas vezes, eu acho que nem coloquei aqui a divisão dos tempos, o que nos confunde muitas vezes em relação ao tempo é aqui no indicativo, quando ele fala, por exemplo, do pretérito perfeito, pretérito imperfeito, pretérito mais que perfeito. Né? O modo indicativo tem três pretéritos. Mas como é, professora, que eu vou saber a diferença, né, desses pretéritos? Como é que eu vou diferenciá-los? Estou procurando aqui uma caixinha de texto para poder eu colocar, porque nesse PDF não tem. Só um minutinho, vou ver onde é que eu coloco aqui uma caixinha. Pronto. Uma caixa de texto. Vou colocar bem aqui, depois vocês copiem e colam para as cores de vocês. Ó. Então, vamos lá. Pretérito. Cuida. Só um minuto, gente. Só para mostrar a diferença dos pretéritos, porque é mais fácil escrever, porque aí vocês prestam atenção nos exemplos, tá? Então, no modo indicativo, tá? Nós vamos ter, além do presente, né? Eu vou falar direto dos pretéritos dos dois futuros, que é onde as bancas gostam mais de cobrar. Pretérito. Pretérito é o passado, né? Pretérito perfeito, tá? O que é o pretérito perfeito? Na sua fala, o verbo, ele tem que indicar uma ação que está concluída. Uma ação que já foi resolvida. Por exemplo, vamos pegar o verbo falar. Eu falei com você. Ó, já passou. É uma ação que está indicando que foi algo que aconteceu, né? Ou ontem, ou há horas atrás, mas é uma ação totalmente concluída.
Já o pretérito. Opa. Já o pretérito imperfeito, nós vamos ter, eu gosto de dizer que é uma ação inacabada. É como se você tivesse sido interrompido, vou colocar interrompida, fica mais bonito, né? Interrompida. Interrompida. É uma ação, é uma ação que você estava fazendo, mas parou de fazer. Vou pegar o verbo falar, né? Eu falava você. Ó, é como se eu estivesse fazendo a coisa e fui interrompido de alguma forma. Eu falava, eu cantava, eu dizia, eu pulava, eu era, né? O verbo ser, ele é muito irregular, então ele tem algumas alterações, certo? Mas é uma ação que não foi concluída, está interrompida, é inconclusa. Tá? No pretérito, mais que perfeito, eu sempre gosto de lembrar que é um pretérito que a gente não usa. É uma construção, para nós, estranha. Né? A gente não diz assim, eu falara de você, né? Eu fizera uma coisa, eu dissera coisa. Mas o que é que o pretérito mais que perfeito indica? Uma ação concluída naquele instante. É uma ação instantânea, acabou de acontecer. Então, como é que a gente diz isso na nossa fala? A gente diz assim, ó, eu falei de você agora, agorinha. Né? Eu disse isso nesse instante, mas a gente não diz eu falara, eu dissera. E às vezes, se você disser, as pessoas vão achar que você está falando errado. Por quê? Porque a gente não tem o costume de utilizar o pretérito mais que perfeito, né? Mas, semanticamente, qual é o sentido que tem o pretérito mais que perfeito? Dá a entender que foi uma ação que terminou naquele instante, certo? Que acabou de acabar, como diz a história, né? Foi concluído naquele minuto. Oh, eu vou botar um negócio aqui para ficar bonitinho no lápis. Ah, não sei mais mexer em nada aqui nesse negócio. Pronto, falei dos três pretéritos. Vamos lá para os dois futuros. Está tudo bem, minha gente? Estão entendendo? Eu estou falando do modo indicativo. Claro que tem um presente, mas o presente todo mundo, né, tem uma ideia de que é algo que está acontecendo agora. Futuro do presente e futuro do pretérito. Tá? O que é o futuro do presente e o que é o futuro do pretérito? Os dois indicam ações que irão acontecer, certo? Só que para que essa diferença, professora? No futuro do presente, eu gosto de dizer que é um futuro certo. Você, na sua fala, já dá a entender, né, essa certeza. Você diz, ó, eu falarei de você, né? Eu direi tal coisa. Eu sairei mais tarde. Então, na sua fala, né, está expressa essa ideia de futuro certo. O que é o futuro do pretérito? É o futuro que depende de uma condição. Condicional é que depende de algo para acontecer. Então, se o futuro do presente é uma certeza, eu digo, ó, falarei de você. Né? E o futuro do pretérito? Falaria de você. Ó, futuro condicional. Se eu, né, soubesse, ó. Então, por que que é do pretérito? Porque é uma ação que poderia acontecer no futuro. Né? Não, desculpe, que acontecerá no futuro, porque é uma certeza, é do modo indicativo, mas depende de um outro fato. Vai acontecer, mas depende de um outro fato, certo? Então, isso, esses seis tempos, por que que são seis? Porque tem o presente, tá? Deixa eu colocar o presente, mas é que a professora ensinou errado. O presente é o hoje. Eu falo de você. E as outras pessoas? Eu costumo dizer para os meus alunos que se você conseguir pensar e acertar o sentido da primeira pessoa, você desenrola os outros. Eu falo, tu falas, ele fala, nós falamos, vós falais, eles falam. Eu falei, tu falaste, ele falou, nós falamos, vós falastes, eles falaram. Eu falava, tu falavas, ele falava, nós falávamos, vós falávamos, eles falaram, né?
Eu falara, tu falaras, ele falara. Nós faláramos, vós falareis, eles falaram. Eu falarei, tu falarás, ele falarás. Enfim, eu gosto de dizer sempre para o meu aluno, está com dúvida no verbo? Ponha ele na primeira pessoa. E pense, pense, né, na ação que esse verbo indica. Porque aí você não corre o risco de errar. É uma ação concluída? Né? É uma ação interrompida? É pretérito imperfeito? Inacabada? Ou é mais que perfeito? A concluiu naquele instante. É assim que você tem que pensar. Tudo bem, minha gente? Tudo ok aí? Cadê vocês? Ok, ok. Ah, Jardel! Chegou tarde. Nayara, pronto. Beleza. Tá, vou falar logo rapidez dos três modos... três tempos logo do subjuntivo, para a gente fechar esse relembretezinho. Ó, gente, isso é só um detalhe de verbo, tá? Eu costumo dar verbo em duas aulas, 4 horas de aula. Por quê? Porque eu vou explicando tudo direitinho, resolvendo questões, né? Tem a questão da voz, da classificação. Só que as bancas, elas focam mais nos tempos e nos modos, certo? Mas não é só isso. Lembrando que aqui a gente faz essa pincelada, né, para poder dar tempo a gente ver os principais conteúdos. Mas, né, tem outras coisas importantes também em relação ao verbo. Rapidez sobre o subjuntivo. O subjuntivo, que é aquele modo que indica as possibilidades, só tem 3 tempos. O presente, né, que indica algo que pode acontecer hoje, né, ou talvez eu fale. Possivelmente eu faça isso, né? O pretérito imperfeito, no subjuntivo só tem um imperfeito, indica uma ação que talvez aconteceria no passado, se eu falasse você, se eu soubesse, se eu fizesse, e o futuro, uma ação que talvez aconteça amanhã. Quando eu falar de você, né? Quando eu disser tal coisa... indica algo que pode acontecer amanhã. É uma possibilidade do amanhã, certo? Vamos lá na questão. Revisei aí rapidez. Eu vou mandar para vocês, vou mandar aqui para... esse aqui é para ele colocar no grupo. Só essa especificação dos tempos, que eu achei que nessa apostila que eu mandei já tivesse os tempos bem determinados, mas aqui não tem, mas eu mando algo bem mais claro para vocês anexarem no material, tá bom? Não se preocupem que eu vou mandar. Vamos lá, a questão então. Ó, ela está dizendo, a letra A, não tem nada de segredo, né? Porque ele diz, ó, esses dados, né, são consistentes com a hipótese. Está flexionado de forma correta? Quem é o verbo ser aqui? É são, né? No presente, eles são, os dados são. Então, está tudo ok. Letra B. O verbo saber, nesse trecho, ó, não foi possível descobrir se os participantes sabiam. Quem sabiam eles, os participantes? Está no modo subjuntivo. Está errado. Né? Eles sabiam é uma certeza. Então, está no modo indicativo. Certo? Não é no modo subjuntivo. Gabarito é a letra B. Está errada. É letra C. O verbo dizer no trecho, ó, os pesquisadores dizem. Eles dizem, tá? Eu digo, tu dizem, eles dizem. Também que os achados indicam, está no presente do indicativo? Está sim, eu digo, tu dizes, eles dizem. É algo que está acontecendo agora. E letra C, o verbo ser no texto, os conteúdos falsos divulgados, como se fossem, ó, se a possibilidade, né? É o pretérito imperfeito do subjuntivo. Está corretíssimo. Então, só a letra B que não está correta, porque saber está no indicativo e não no subjuntivo. Tudo bem, minha gente? Vamos para a próxima. Pronto, uma questãozinha que vai envolver aí a introdução à regência, que é a parte da transitividade. Eu vou deixar vocês fazerem. Em seguida, eu explico essa parte de transitividade, vou falar um pouquinho também de função dos tempos. Vamos lá. Isso mesmo, Jardel.
Ai, gente, perdão, fui tentar abrir um documento aqui para ver se era o negócio de verbo que eu queria para mandar para vocês, mas acabou compartilhando na tela. Cadê vocês? Estão fazendo? Posso corrigir? Eu estava procurando aqui o um negócio que ia mandar para vocês. O, A, B, C, opa! Vamos lá, então. Ó, o que está dizendo aqui? No primeiro parágrafo, veja só, ele está dizendo, quanto à sintaxe de regência, primeira coisa. Quando a gente fala de regência, né, o que é estudar regência? Estudar regência é estudar a necessidade ou não que o verbo ou um nome, ou um substantivo, um adjetivo, tem. Eu falei disso em uma aula aí passada, quando eu fui falar de caso, tá? A necessidade ou não que um verbo tem de preposição ou não, de aquele complemento que vem junto dele ser preposicionado ou não. Por isso que envolve a transitividade verbal. O que é um verbo transitivo? É um verbo que precisa de complemento. Eu vou abrir aqui, ó, na apostila de vocês. Vocês verem isso, tá bem aqui, transitividade. Vou dizer em que página tá, quem tiver anotando aí, depois dá uma revisada. Bem aqui, predicado. Pronto, tá aqui, ó. Estou na oração sem sujeito. Sujeito, predicado, pronto. Dentro do predicado, tá? Nós vamos estudar a transitividade verbal. Não acredito que eu não coloquei esse aqui também. Que droga. É, não tem esse material. É porque tem uns materiais que tem algumas bancas que não trabalham, algumas coisas estão esmiuçadas. Eu acho que nesse não tem tão detalhado. É, deixa eu ver aqui só um minutinho, gente. Qualquer coisa eu mando um outro material, não tem problema. E quando. Ezequiel me perguntou se podia mandar. Essa apostila aí, eu disse que sim. Mas tem algumas apostilas que elas são mais resumidas. Deixa eu só ver essa aqui do CHO. Só um minutinho, tá, gente? Qualquer coisa eu mando essa, não, que é a prova do CHO. Eu mando essa para vocês, essa outra.
Prova apostila, CHO. Essa é do IB também, só que foi de outra turma. Deixa eu ver se nessa tem detalhado como eu quero. Tem, essa tá bem mais detalhada. Eu vou pedir para Ezequiel mandar ela para vocês. Mais detalhada ela. Inclusive, quer ver a parte de verbo? Verbo, deixa eu ver se tem os tempos. Tem, ó, bem direitinho. Vou mandar Ezequiel mandar essa para vocês. Se Ezequiel, se tu estiver me ouvindo, aquela apostila que a gente usou na turma dos tenentes, do CHO, ela tá mais completa do ponto de vista da teoria. Pronto, aqui, ó. Beleza, tá mais completinha. Então, quando a gente vai falar de regência, a gente fala, né, da transitividade dos verbos, principalmente. Tá? Então, o que é um verbo ser transitivo ou intransitivo? Intransitivo é aquele verbo que não precisa de complemento. Como assim, professor? É um verbo que ele não pede um elemento a mais. Quando a gente diz assim, eu escorreguei, né? Eu saí ou ela saiu. Aí alguém pode estar aí na mente dizendo assim, escorregou onde? Escorregou como? Tá? Mas olhe, onde, como, quando, né? Indicam circunstâncias de tempo, de lugar, de modo. Isso não é complemento, isso é circunstância. Então, quando eu digo eu escorreguei, completo do ponto de vista semântico, né, da sintaxe, porque tem um sujeito e um verbo. Ela saiu, ó, um sujeito e um verbo. Se eu quiser dizer que horas, para onde, como, quando, né, isso são circunstâncias, não são complementos. Complementos são necessidades. Por isso que muitas vezes a gente confunde o verbo intransitivo achando, né, quando eu digo eu escorreguei ali é um complemento do verbo. Não é. Ali indica um lugar. Ela saiu desesperada. Ela, né, desesperada caracteriza ela. Então, estou dando aqui um predicativo para o sujeito. Não é um complemento para o verbo. Agora, já os verbos transitivos é aqueles verbos que precisam de um complemento. Ó, quando eu digo relatei, quem relata, relata algo, né? Gosto, quem gosta, gosta de algo. Então, na essência da palavra, já vem a necessidade de um complemento. Os transitivos diretos, né, são completados sem preposição, sem um elemento de ligação. Tá? Quando eu digo, ó, comprei, quem compra, compra algo, não compra a algo, nem de algo, nem em algo, nem para algo, compra alguma coisa. Então, por que que a gente diz que é transitivo direto? Porque entre o verbo e o seu complemento, comprei o quê? Jornais. Entre o verbo e o seu complemento, não tem presença de preposição. Ou quem canta, canta alguma coisa, músicas sertanejas. Então, entre o verbo e o complemento, não tem preposição, por isso que esse verbo é transitivo direto. O transitivo indireto é aquele que entre o verbo e o seu complemento tem a presença de uma preposição. O que é uma preposição? É um elemento que serve para ligar a, ante, até, após, com, contra, de, em. As mais usadas, de, em, a, para, né? A gente falou rapidinho sobre preposição aí numa questão. Este documento pertence a, né, alguém, a alguma coisa. Então, ó, esse a é preposição e esse o, né, é o artigo que acompanha cliente. Interessou-se, quem se interessa por alguma coisa, né? Por mais os, pelos. Então, pelos discos. Né? Gosta, gosta de. Gosta, gosta de. Então, os complementos dos verbos transitivos indiretos vêm seguidos de preposição, tá? E ainda eu posso ter um verbo transitivo direto e indireto, que é aquele que pede dois complementos. Ó, paguei, quem paga, paga algo, né? Pagou a dívida a quem? A João. Eu poderia dizer ao João, poderia, porque João é masculino, eu poderia colocar um artigo aqui junto, tudo bem? E ainda o verbo pode ser de ligação. É um verbo que só serve para ligar o sujeito a uma característica para esse sujeito, que a gente chama de predicativo.
E são os verbos de ligação, ó, o verbo ser, o verbo estar, parecer, permanecer, continuar, andar e ficar no sentido de continua, certo? São os verbos de ligação. Eu vou, inclusive, deixar já essa apostila bem aqui, abertinha, que eu vou mandar. Ui, peraí, desculpa. Para Ezequiel, para ele mandar essa para vocês, que ela está mais detalhada, é porque tem umas que a gente não detalha tanto, mas essa eu poderia ter mandado essa mais detalhada para vocês, que é melhor, tá bom? Vamos lá na questão, ver o que é que a questão aí, a gente revisou rapidinho a transitividade, aí ele diz, ó, no primeiro parágrafo aí, ô banca cruel, há um verbo transitivo indireto, você vai olhar todos os verbos do primeiro parágrafo, fazendo que é um transitivo indireto, né? Então vamos conferir, ó, o primeiro. Aí, primeiro eu tenho que encontrar os verbos, né, ó, apontou... A professora estuda, estuda aqui funciona como substantivo, um estudo, está nomeando a coisa, né? Apontou é um verbo, quem aponta, aponta algo, né? Então, não precisa de preposição, então ele é um transitivo direto. Vamos procurar o outro. Nenenê, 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 mais propensas a divulgar, né? Ó, divulgar. Na internet é o lugar, então esse verbo aqui é um verbo intransitivo, certo? Notícias falsas também chamadas. Chamada de quê? Né? No caso aqui, chamar no sentido de nomear precisa de preposição. Chamadas de fake news. Então, chamadas é um verbo transitivo indireto. Que precisa de preposição. Chamada de alguma coisa. Já encontramos o gabarito. Letra A. Ele diz, ó, na letra A, há um verbo transitivo ou indireto, mas vamos conferir os outros. No segundo parágrafo, há um verbo transitivo direto, vamos olhar. Já sei que a correta é A, que é o indireto, né? Chamar de. Chamar também pode ser transitivo direto, no sentido de chamar alguém, chamei ela. Mas ali não era no sentido de chamar alguém, era no sentido de nomear de algo, né? Então tem isso também na transitividade, alguns verbos mudam de sentido, mudam de regência também. Está dizendo na letra B que no segundo parágrafo tem um verbo, é no segundo ou no primeiro? No segundo parágrafo tem um verbo transitivo direto, vamos conferir. O artigo assinado por não sei quem da universidade, foi publicado pela revista, que não é um verbo transitivo direto, né? Quem publica, publica, publicado pela revista aqui, é o agente da passiva, né? Que comete a ação. Neles, os autores analisaram o quê? As publicações de um grupo que analisa algo. Poxa, gente, está pedindo a alternativa o quê? Falsa? Ah, está pedindo a incorreta. Há um verbo transitivo indireto. É, então, na letra B, também está correta, né? Aí, a incorreta, gente, mil desculpas. Olha eu aí, tô, já me varelando com o gabarito. No terceiro parágrafo, a predominância... verbos transitivos diretos, vamos lá, predominância, tem mais direto do que indireto. Pesquisa concluiu, quem conclui, conclui algo, tem um direto. Compartilhamento aqui não é verbo, né, funciona como substantivo. Foi é verbo de ligação, a ampla maioria dos usuários do Facebook, do nosso banco de dados, não divulgou, quem divulgou o quê? Nenhum artigo. Algo, né? Dois diretos. Dizem, quem diz, diz. Não, dizem, os autores dizem. Dizer aqui, dizem algo. Diz, não, divulgou nenhum tipo de artigo, notícias falsas. Verbo dizer. Três verbos transitivo direto. Tem mais direto? Claro, só tem um de ligação, né? Os outros são diretos. No quarto parágrafo, há um verbo transitivo direto. Vamos olhar. Cadê o quarto? Um, dois, três aqui, mais. Mais um estudo identificou. Identificou o quê? Que os usuários na faixa etária mais velha, já tem um aqui, compartilharam, né? Eles compartilharam 7 vezes mais notícias do que o grupo etário mais jovem. Já tem um direto aqui. Então, eles... Opa! Acima de 60 anos. Compartilharam, eles compartilharam. 7 vezes mais artigos
Tem dois verbos transitivos diretos. Compartilhar também é transitivo direto. Identificou também. Então, aqui o gabarito. Letra D, errada. Ele está dizendo que tem um transitivo direto. E, na verdade, tem dois. Certo? Então, gabarito, letra D. Ok? É uma questão que requer muita atenção, porque a gente precisa pensar na transitividade. E, automaticamente, também pensar nessa questão da mudança do sentido, que alguns verbos, quando mudam de sentido, mudam de regência. Próxima. Olha essa questão, dá para fazer. Vige, aquela questão chata que vai ficar para casa. Porque é aquela questão que tem que voltar no texto para conferir a pontuação. Vocês já estão vendo que a banca gosta desse tipo de questão, né? Que tipo, professora, quem não estava aqui, ó, alguns trechos do texto foram reescritos e a pontuação alterada. Então, tem que ir no texto, olhar como é que está lá, olhar como é que a banca escreveu. Só dá para fazer isso com a questão, vocês aí, senão eu nem decoro a frase, nem a pontuação para ficar conferindo. Então, essa questãozinha, vou até circular aqui nas minhas coisas. Hoje é dia 25/8, a questão 4, vocês vão fazer depois, e próxima aula, eu confiro com vocês o gabarito, tá? Questão 5, ó, outra questão de transitividade, na mesma prova. Aí você diz, ó, quinta, segundo Cunha e Sintra, quanto à predicação, é uma questão de conceito, tá? É só para saber o conceito. Quanto à predicação, os verbos nocionais. Aí a banca foi bem cruel com vocês. Mas eu vou deixar vocês olharem. Daqui a pouco eu corrijo. Isso é uma questão para quem realmente conhece a língua portuguesa. Porque não é uma questão com nomenclaturas fáceis. Olhem aí, daqui a pouco eu corrijo explicando direitinho a vocês. Bora? E aí, minha gente? Tá gravando o som aqui. Tá tudo bem com a transmissão? Não, tá gravando para todo mundo, gente. A aula fica gravada. Viu? Com aquele nomezinho lá em cima, tá gravando? Tá gravando a aula, tá bom? Bora lá. Ó, primeiro. Vou voltar lá para aquele PDF que eu estava nesse instante falando de transitividade, certo? Eu disse a vocês que estudar a transitividade, né, é estudar o quê? A predicação verbal, tá aqui, ó. Bem detalhadozinho, ó. Estudar a predicação verbal. O predicado verbal, né? É a forma de ligar o sujeito ao predicado da oração ao predicativo. No que respeita à predicação, quer dizer, quanto à predicação, os verbos podem ser
intransitivos, transitivos ou de ligação, certo? Mas a questão trouxe uma nomenclaturazinha interessante, ela fala de verbos nocionais, ó. Quanto à predicação, os verbos nocionais. O que é um verbo nocional? É um verbo que dá ideia de ação, certo? Verbos que dão ideia de ação. Eu não sei se vocês prestaram atenção quando eu disse aqui a vocês... Opa! Quando eu disse aqui a vocês, falei dos verbos de ligação, eu disse, ó, que os verbos, né, quanto à predicação, podem ser intransitivos... transitivos, diretos ou indiretos, e de ligação. Só que eu disse que o de ligação, ele só serve para ligar o sujeito ao predicativo. Então, o verbo de ligação, ele não é considerado um verbo nocional, um verbo que indica ação. O verbo de ligação, ele é considerado um verbo que só serve para ligar, certo? É por isso que o núcleo do predicado do verbo de ligação é o nome. É o predicativo, certo? Então, os verbos de ligação não são nocionais, são só, o nome já diz, é para ligar. Os nocionais são aqueles que indicam ação. Quando eu falo de ação, outro detalhe importante. A gente, às vezes, tem em mente que verbo que indica ação é movimento. Não é só movimento, gente. Uma ação intelectual, pensar, sonhar, imaginar, são ações também. Ações físicas e do intelecto. Ou da natureza, chover, trovejar, relampejar, tudo bem? Se está falando lá na questão de verbos, anotem aí. Verbos nocionais são verbos que indicam a ação. Então, quem são, quanto à predicação, os verbos que indicam a ação? Os intransitivos e os transitivos. Os transitivos, aí a questão vem bagunçando. Só transitivo direto e indireto? Não, todos eles. Então, os intransitivos, aqueles que não precisam de complemento, e aqueles que precisam, em suas devidas divisões, então o gabarito é a letra A. Resumindo, verbos quanto à predicação, os verbos nocionais que indicam a ação, ou então, podem anotar também, a banca poderia ter dito, verbos significativos. Anotem esse detalhezinho. É a mesma coisa de nocional, que indica ação. Verbo significativo, tá? Anota aí. Siga, a banca gosta de vez em quando trazer uma nomenclatura difícil. Se ela disser, quanto à predicação, eu já sei que ela está falando de transitividade, intransitivo, transitivo ou de ligação. Verbos significativos ou nocionais são os que indicam ação, intransitivos e transitivos. E verbo que só serve para ligar, o sujeito ao seu predicativo, o nome já diz de ligação. Tudo bem? Gabarito, letra A. Ai, minha gente, como vocês são calados. Eu fico preocupada, tem hora que eu digo não tem mais ninguém aí, é só os espíritos. Deixaram o celular ligado. Está muito difícil. Olha, porque realmente, né, esse conteúdo é um conteúdo complicado. Complicado. É o conteúdo mais complexo da gramática. Todo mundo pensa que é só para você. Todo mundo tem dificuldade, principalmente, ainda vou dar um agrado a vocês, né? Principalmente quando você está estudando assim, de forma mais rápida, né? Se a gente tivesse num curso antes do edital, que infelizmente o povo só deixa para estudar quando sai o edital, né? Se a gente tivesse num curso de 2, 3 meses de aula, a gente teria mastigado toda a morfologia primeiro, para vocês depois entenderem com calma a sintaxe. É um conteúdo que eu passo mais de uma aula inteira, só na função dos termos, para trabalhar 2 horas de aula. Quando eu digo uma hora, é uma noite, 2 horas de aula. Então, assim, para quem... estava sem estudar, não lembra disso, né? Realmente se torna mais complexo, certo? E tem que revisar esse conteúdo, porque ele é muito importante. Agora, depois que você entende a base dele, né? O que é um sujeito, o que é um predicado, né? O que significa ser transitivo ou intransitivo, os complementos, se o verbo é transitivo direto, o complemento é o objeto direto. Se o verbo é transitivo indireto, o complemento é o objeto indireto. Então, são coisas que a gente vai ligando depois, né, dentro do conteúdo, certo? Mas vamos com calma. Ó,
esta questão. Um exemplo de oração com uma conjunção subordinativa concessiva. Na uma das nossas primeiras aulas aqui, eu revisei um pouquinho de conjunção. Conjunção coordenada, que são 5 tipos: aditiva, explicativa, conclusiva, alternativa e adversativa. E falei dos 9 tipos de conjunção subordinada: causal, condicional, proporcional. Disse a vocês que dessem uma olhada, porque as bancas gostam muito. Mas vamos entrar nesse detalhe aqui: o que é uma conjunção concessiva? O que é uma concessão? Uma concessão é uma permissão que se faz para que algo aconteça. Então, dá uma ideia de contrariedade, porque é algo que não deveria acontecer, mas foi se permitido e essa coisa acontece. Isso é uma concessão. Então, vou deixar vocês olharem aí a questão. E aí? Vamos lá, ó. Letra B. Quando ela diz, preste atenção, caso me solicitem, o que é esse caso? Caso é uma conjunção, quem estiver anotando aí, é uma conjunção condicional, é uma possibilidade. Caso me solicitem, se me solicitarem, desde que me solicitem, indica uma condição. Então, caso é uma conjunção condicional. Letra B. Nada o entristece tanto quanto o sofrimento. Aqui é uma conjunção comparativa, né? Tanto quanto o sofrimento, igualando, né? Aqui no caso, o sofrimento do povo, nada o entristece tanto quanto o sofrimento do seu povo. Letra C. Márcia tomou uma decisão consoante, não é uma conjunção que a gente usa com frequência, a gente usa mais conforme, de acordo com. Então, aqui é uma conjunção conformativa, certo? O quanto estivesse com dores, esperou pacientemente. Com quanto, aí sim, é a mesma coisa dizer, embora, se bem que, ainda que, ó, lembra que eu disse agora há pouco? Ela foge à lógica, porque é a concessão, é uma permissão que se faz para que algo aconteça. O que é normal, tá com dor e não esperar, né? Mas precisava esperar, então, conquanto estivesse com dores, esperou pacientemente. Embora, conquanto, se bem que, ainda que, mesmo que, teria o mesmo papel e essa conjunção concessiva, certo? Então, gabarito, letra D de dado, tudo bem? Próxima, questão 7. É uma questão interessante sobre as funções da linguagem, eu também vou deixar vocês lerem. Ó, o que está dentro do texto é traduzido para cá, para vocês entenderem. Aqui, ó, começa aqui. Letra A, aonde você vai? Aí ele diz, à praia, vou ver a crase. Este é o caminho do campo. Ao campo eu não vou. A crase me quer à meia-noite. É, em frente à orla, para um bife à parmegiana à luz da lua. Às vezes, as crases são muito exigentes. É um rato conversando com o ar, né? Então, está falando do conteúdo crase, ó. Letra A, onde você vai? Está perguntando a ele, né? À praia. Vou ver a crase. Então, A mais A é a praia mesmo, com crase, né? Este é o caminho do campo. Aí ele falou que ele estava indo errado. Enfim, tá? Preste atenção. A questão. Ui.
Aí ele diz, ó. Na tirinha acima, a função da linguagem predominante é... Vou deixar vocês fazerem, testarem aí os conhecimentos de vocês, mas não é um assunto muito trabalhado, né? Mas aí eu vou explicar como são essas funções. Isso, muito bem, letra B, vamos lá entender por quê. Ó, presta atenção. O que é a função da linguagem? A função da linguagem, a apostila de vocês tem isso, tá? Lá no comecinho, eu vou mandar outra apostila para vocês, mais esmiuçada, mas aqui tem na, no, na apostila de vocês, tá aqui, ó. Página, começa lá na página 12, funções da linguagem. O que é a gente estudar a função da linguagem? É a gente estudar o propósito comunicativo do texto. Então, aquele texto foi criado para quê? Tá? Foi criado para passar um conteúdo, transmitir uma informação. Quando o texto é criado para transmitir uma informação, a gente diz que é uma função referencial ou denotativa. Como assim, professora? Por exemplo, uma notícia, uma reportagem, um outdoor, um panfleto, um livro didático, né? São textos criados para passar uma informação. Então, o objetivo do texto é passar um conteúdo, informação. Então, chama de função referencial. O que é a função expressiva ou emotiva? Quando o texto foi criado, o autor do texto falar dele mesmo, dos sentimentos dele, né? A gente diz assim, quando você está fazendo uma declaração para alguém, você está falando de você, né? Quando você está contando a sua vida, falando, escrevendo sua história, o memorial, está falando de você. Quando a gente vê aquelas poesias que o autor fala dele mesmo, é uma função expressiva ou emotiva. Então, são textos em que se usa primeira pessoa, porque a pessoa, né, o autor está falando de si próprio, tá? Quando eu digo texto, pensem na oralidade também, se eu estiver desabafando, é uma função expressiva ou emotiva, estou falando de mim, é toda a vida quer falar de mim, agora é diferente de chegar para você e contar uma notícia, e a função é referencial, o objetivo da comunicação, do propósito comunicativo, né, quando eu chego para você de mulher, tu viu a notícia no jornal. É, vou falar da notícia, ó. Usei a função referencial. Ô, mulher, tô tão triste hoje, aconteceu isso, estou falando de mim. Função expressiva, emotiva, tá? O que é função apelativa ou conativa? É quando eu uso a linguagem com o propósito de convencer alguém. Tá? Quando a gente diz, por exemplo, compre isso, faça tal coisa, eu estou tentando influenciar o outro. A linguagem publicitária, né, da propaganda, é uma linguagem que tem como foco o outro, o receptor. O objetivo desses textos, compre batom, beba tal coisa, faça isso, né? Quando você está fazendo, por exemplo, um discurso político, né, alguém, um candidato, ele tem o objetivo de convencer alguém. É, um sermão da igreja, né, quando o padre vem na homilia, né, trazer ali aquele momento de falar sobre, né, o evangelho e tudo mais, de certa forma, tem a função apelativa ali, porque ele também quer nos convencer, né, nos persuadir. O que é a função poética? É quando eu uso a linguagem de forma conotativa, diferente, para embelezar as palavras. Tá? Aqui é função apelativa ou conativa, tá, gente? Aqui, função poética, é quando eu uso as palavras fora do seu sentido habitual, embelezando as palavras. Numa poesia, por exemplo, tem função poética. Mas é só na poesia que tem função poética, professora? Não. Numa música, né? Quando você diz, por exemplo, quando eu digo assim, ó, Maria é uma flor, né? Para dizer que ela é bonita, delicada, tem função poética, porque eu estou usando as palavras de forma mais expressiva.
fora do seu sentido habitual. O que é função fática? Função fática é aquela função em que o grande propósito é testar a comunicação entre as pessoas. Então, veja, um simples oi que eu dou para você, vou passando por você na rua e digo, oi, fulana, ó, é função fática. Por quê? Porque eu só quis testar o canal de comunicação. Eu não estava esperando que você viesse, né? Oi, fulana, tudo bom? Tudo bem. Testei o canal. Dali para frente, pode ser que haja outra conversa e aí você vai analisar a função dessa conversa. Ah, oi, fulana, tudo bom? Tudo bem? Ah, oh, não, menina, não estou muito bem, não. Eu vou falar de mim. Ó, testei o canal e a comunicação aconteceu. A partir daí, eu vou analisar qual é o propósito. É trazer uma informação, embelezar as palavras. Ah, então, função fática é só testar a comunicação. Onde você diz alô no telefone, você está dizendo, né? Opa, estou aqui. Então, você abriu o canal de comunicação. E função metalinguística, que é o gabarito, né? É quando eu uso a própria língua, né, para explicar o que é metalinguagem. É uma língua, é um código que explica outro ou auto se explica. Na verdade, o exemplo mais clássico de metalinguagem é o dicionário. Palavras que explicam outras palavras. Mas o que é que você tinha ali? Você tinha um rato e o ar conversando para explicar a função da crase. Então, eu estava usando a língua para explicar a própria língua, certo? Mas também, ó, quando ele diz, ó, a palavra-chave é o código. Ou eu falo de língua, mas se eu posso falar de código também. Quando eu uso um código para explicar outro, ou ele mesmo. Como assim um código? É pensar numa estatueta, numa escultura, né, dentro de um museu. Aí, às vezes, lá no pezinho da escultura, tem uma legendazinha dizendo que é aquilo, né? Esse homem está assim, assim, assado. Então, eu usei a linguagem não verbal, que é a escultura, e expliquei essa linguagem não verbal com a verbal. Quando eu pego a tradução de um filme, a legenda em inglês, o filme em inglês, a legenda em português. Eu tô usando um código para explicar outro. A metalinguagem é a língua que auto se explica ou um código que explica outro. Então, ó, quando eu uso, aí falei de todas elas, tá? Quando eu uso, depois vocês fazem uma leitura maior, né, sobre o conteúdo, revisar, porque não tem como aprender desse tanto de coisa. É outra coisa importante. Quando a aluna disse, eu nem sei quem foi que falou, tá difícil. Gente, mas lembrem-se, nós aqui estamos revisando. Quando vocês, revisando, claro, e a professora esclarecendo algumas coisas, quando vocês forem parar, porque o que é o correto, né? Lógico, você já termina a aula cansada, mas quem ainda estuda depois daqui, o ideal é pegar esses conteúdos, estudar a teoria, resolver mais questões que tem na nossa apostila, ou então, quando for sentar em outro momento, revisar. Ninguém diz que desse tanto de informação você aprende no mesmo instante em que aqui da minha fala, e volto atrás, alguém que já vinha estudando, né? Mas quem está começando tem que parar para revisar, porque neste momento aqui é um momento de esclarecimentos, certo? E depois vocês vão maquinando aí, memorizando, que tem muita coisa que envolve o memorizar. Então, gabarito, letra B, usei a língua para explicar o próprio fenômeno da língua, né? O A que explica a função dele, junto com o outro A, e por isso forma a crase. A crase é muito exigente, certo? Próxima. De acordo, olha, uma questãozinha de crase, que nós falamos na aula passada. De acordo com as regras do uso do acento grave, né, lembra que case é a junção da preposição com o artigo. O acento, contráriozinho, é chamado de grave. É, o acento indicador de case, e tendo em consideração o contexto da tirinha, é correto afirmar. Aí tem que voltar na tia, eu tenho raiva dessas questões. Porque eu não sei se vocês imprimiram ou não aí. Eu tenho que ficar voltando na tela para vocês verem, porque tem que analisar. Ai, ai, ai.
Deixa eu olhar aqui se dá para eu ver como é que eu faço aqui diferente. Não, não dá. Ele, no quarto quadrinho, o uso da crase correta. É um exemplo de locução adverbial formado por substantivo feminino. Vou fazer com vocês. Vamos lá. Ó. Ele disse que está correto. O que é uma locução adverbial? Lembra que eu falei, né, as locuções, tinha que aprender os casos obrigatórios de case, o não uso e o facultativo. Inclusive, falei do facultativo. Locução adverbial é obrigatório o uso da crase na locução adverbial de tempo, de modo, né? E aí a gente confere lá, no quarto quadrinho, ele está dizendo aqui o quarto. Às vezes, ó, locução adverbial de tempo. Então, gabarito da oitava questão já está na nossa cara. Letra A é uma locução adverbial, formado por um substantivo feminino, corretíssimo, às vezes, né? Vamos conferir a B. No segundo quadrinho, não é adequado o uso da preposição A na expressão ao campo. Eu não vou nem voltar lá. Lógico que está correto. Ele está dizendo que não é adequado, mas está correto, ó. Ele diz aqui, ó. Ai, cadê? Eu vou ler para aqui. Este, cadê? Ao campo. Cadê? Ao campo. Aqui. Este é o caminho. Ao campo eu não vou. Por que está correto? Quem vai, vai A. O campo é masculino, A mais O, dá mal. Ele está dizendo que está errado, não está não. Está correto? No terceiro quadrinho, não deveria haver crase na expressão A parmegiana, pois é uma palavra de origem italiana. Gente, quando eu digo, ó, filé a parmegiana, filé a moda da casa, sempre que tiver ou as claras, ou implícito, a palavra, a maneira de, a moda de, a crase é obrigatória. A parmegiana, arroz à grega, porque está implícito a maneira dos gregos, a moda dos gregos, certo? Sempre que tiver implícita ou explícita a palavra, a moda ou a maneira, a crase é obrigatória. No primeiro quadrinho, a crase encontra-se inadequada, pois o verbo ir não rege a preposição a. Lógico que rege. Quem vai, vai a. O verbo ir, né? O verbo ir, o verbo chegar, quem vai ir ao banheiro, né? Por isso que eu digo ao banheiro, ir a algum lugar, quem vai a, quem chega, chega a, certo? O verbo ir, o verbo chegar, obrigatoriamente eles pedem a preposição a. Então, tá errada a letra D, tudo bem? Vamos para a próxima. Uma conversa entre Mafalda e a mãe. Eu sei que não está dando para vocês lerem direito, mas aqui abaixo tem a legenda direitinho. Em conformidade com a norma padrão, a lacuna da tira deve ser preenchida corretamente. Essa lacunazinha aqui, ó. Aí vamos olhar a conversa deles. Eu vou botar bem aqui, ó. Lá no primeiro quadrinho. Ah, estou vendo que seu rádio também tem um selinho made in Japão. Aí vou deixar vocês lerem para não influenciar. Posso voltar? Conseguiram ler já? É ruim esse vai e vem mesmo, Márcia. Pronto, vou voltar para a gente ver aqui, ó. Ele quer, só para vocês olharem na tirinha, né? Uma conversa entre Mafalda e Manolito, né? Ah, estou vendo que o seu rádio também tem o selo, né? Made in Japão. Aí Mafalda responde alguma coisa, né? Também. Aí o resto da conversa que eu não consigo enxergar ali, aqui. Bom, aí é uma questão com o uso do porquê. A gente falou um dia desse. Então, qual é o porquê adequado para cá? Já falamos um dia desse sobre ele.
Gabarito, letra. Letra A, porque separado sem acento. Início de oração, quando a gente vai perguntar nas interrogativas diretas ou indiretas, porque separado sem acento. Eu uso porque separado com acento no final das interrogativas. Se o porque estivesse no final, eu viesse sozinho, seguido de ponto. Né? Então, gabarito é letra B de bola, certo? Oh, desculpe, letra A, separado sem acento. Eu disse e depois disse. Letra A, é esse porquê aqui, só se fosse no final, né? Ou se ele viesse sozinho, certo? Fazendo uma pergunta. Vamos para a décima, ainda tem a décima do TD passado, tá, gente? A outra questão que envolve o verbo. Vou deixar vocês fazerem e eu explico essa questão do infinitivo também. Aproveito e falo das formas nominais do verbo. Veja como o verbo tem muita informação, né? Ainda tem uma questão da aula passada, que é sobre complemento e adjunto, que a gente vai falar também hoje. Muita coisa para revisarem, viu? Estudarem. Pronto? Ó, só explicar um detalhezinho. Vou lá naquele PDF que está mais explicadinho, que eu vou mandar para vocês, falar um pouquinho das formas nominais do verbo. As bancas também gostam muito de falar dessas formas nominais. Deixa eu ver se está aqui as formas nominais eu coloquei. Ih, ainda não coloquei aqui também, ó. Mas, enfim, eu falo separado aqui. Porque tem umas coisas que são tão básicas no verbo que aí a gente acaba deixando de fora. Vou abrir um quadrinho aqui, qualquer coisa vocês copiam e colam a notazinha em algum lugar. Deixa eu um comentário, né? Uma nota. Não. Comentário, aí eu não quero nota, eu quero. Ver se dá. Não, fica muito pequeno. Excluir. Eu quero uma caixinha de texto. Ó. É, para vocês entenderem, formas nominais do verbo, tá? Vocês conhecem os nomes: infinitivo, infinitivo, gerúndio. Participe. Professor, o que é isso? É inglês? Não é inglês, é português mesmo. Ó, às vezes o verbo ele não está conjugado em nenhum tempo, ou no presente, ou no pretérito, ou no futuro, mas, né, ele está de uma maneira que ele naquele momento vai ter a função de um substantivo, de um adjetivo. Por isso que a gente diz que ele está numa forma nominal, porque ele substitui, ele funciona não como um verbo, mas como nome, mas ele indica um sentido. O infinitivo tem duas formas: o infinitivo pessoal e o infinitivo impessoal.
gente usa mais normalmente o impessoal, que são aqueles verbos terminados em AR, ER e R. A gente diz cantar, né? Receber, partir, ó, verbos terminados. Isso é infinitivo impessoal. O que indica? O que quer dizer impessoal? Está no infinitivo, está na forma original do verbo, mas não está se referindo a pessoa nenhuma, nem sou eu, nem sou ele, nem ela, nem é ninguém. É impessoal, não se refere a nenhuma pessoa. Já o infinitivo pessoal, mesmo sendo uma forma nominal, ele pode ficar com a ideia de referência a um plural, mas um plural que não sou nós, não somos nós primeira pessoa, nem vós segunda, nem eles, né? Ficar com uma forma como se referisse a um conjunto. Então, cantar no verbo impessoal, ficaria, no infinitivo impessoal, fica cantarem. Ah, professora, mas não é no presente? Não, no presente é eles cantam. Mas quando eu digo todos cantarem, eu quero dizer que um conjunto cometeu uma ação, certo? Cantarem, receberem, certo? Ou então partirem. Estou dando exemplo desses três verbos, claro, mas tem, né? Todo verbo ele vai ter infinitivo pessoal e impessoal, tudo bem? Então, o que é o gerúndio? Ah, e detalhe, o infinitivo impessoal, em geral, ele vem junto de outro verbo, numa locução. Ou então, né, vem seguido de um artigo ou de um pronome para ficar substantivado, tá bom? Então, o que é o gerúndio? O gerúndio é aquele verbo que dá uma ideia de ação em processo. Algo que está acontecendo, por exemplo, cantando, né? Recebendo. A banca dissesse, marque a alternativa que o verbo está no gerúndio. É uma ação, um verbo que indica que a ação está, ó, em processo, cantando, recebendo, a coisa está sempre em processo. E o que é o particípio? O particípio é aquele verbo que tem uma ideia de ação concluída. Lembrem-se que nenhum deles está conjugado nem no pretérito, nem no futuro. Eles dão ideias, certo? Uma ação concluída. Então, ele tinha, ó, cantado, né? Recebido, ele tinha partido. Lembra que tem alguns verbos que ficam na forma irregular. Por exemplo, o verbo fazer. Ele não fica fazido, né? Fica feito. O verbo ser. Ele não fica sendo, ele fica, ou desculpe, sido, ele vai ficar, ele tinha realmente, né, sido, a coisa tinha sido feita, concluída, né? Então, cuidado, porque tem alguns verbos, né, o verbo trazer, ele tinha trazido, não é trago, né? Então, tem alguns verbos que a indicação do particípio vai sofrer alteração, porque são verbos irregulares, que sofrem mudanças, tá certo? Ó, falamos, a banca tá falando aqui de infinitivo impessoal, ou desculpe, infinitivo pessoal, então vamos olhar. Lembra, o infinitivo pessoal, ele se refere a um conjunto de seres, então vamos olhar lá na questão. Ó, importa todos colaborarem, correto? É o gabarito, letra A. Colaborarem, tá se referindo ao conjunto, a todos. Estão dispostos, aí aqui, ó, dois verbos juntos, eu tenho que usar o verbo no infinitivo impessoal, dispostos a tentar. Eu alugaria uma casa para eles, né, aqui, para eles morarem sozinhos, mas veja, porque tá errado, porque o infinitivo pessoal não pode se referir a nenhuma pessoa gramatical. Eu, tu, ele, nós, vós, eles, certo? Eu alugaria uma casa para eles morar, né? Sozinhos. Estão propensos a concordar, certo? E não concordarem, porque tem que estar fazendo referência a um conjunto. Então, gabarito, letra A, ok? Infinitivo, o infinitivo pessoal flexionado corretamente.
Pessoal, tá certo. Letra A. Leva em conta o conjunto. Vamos para a questão da aula passada? Tudo bem até aqui? Na aula passada ficou a questão 10. Aí, a Nayara, Jardel, Kelly, né, tinham acertado aí. Que bom. Vou para essa apresentação, vou para o TD. Oh, era só eu ter mudado lá. Que leseiro, eu já tinha deixado o TD aberto. É o TD da aula passada. Ficou a questão 10, que é para a gente tratar de função dos termos também. Lá é, falava de complemento, de adjunto, português, aula passada. Aqui, ó, questão 10. Tá? Vou deixar vocês fazerem aí em seguida. Vou fechar essa partida aqui que eu vou mandar para... Vou pedir para a Ezequiel mandar para vocês essa partida que está mais detalhada. Tá, vamos dando uma olhadinha aí na questão 10, só enquanto eu falo com ele aqui rapidinho. Já vou corrigir com vocês. Eu vou explicar um detalhezinho. Só mandando a apostila aqui, para ele mandar outra apostila para vocês, que essa tem mais detalhes. Eu acho até que tem questões diferentes, aí já é uma outra base para vocês também treinarem, né, Maris? Professor, no caso, ele vai colocar essa apostila aonde para a gente? No... Eu acho que ele coloca na plataforma, né, não? A plataforma é. Mas ele pode mandar no Google, no WhatsApp também. É, não tá. Tem a do curso que as aulas ficam gravadas, né? No Google Class. É, eu no Classroom. É, exatamente. Sim, sim. Tá, isso. Obrigada. Tá? Mas ele pode colocar no grupo também, já mandei aqui para ele. Vamos lá, na questão. Para a gente conferir. Ela tem os mesmos conteúdos que a de vocês, só que ela está mais detalhada. Tem alguns conteúdos que eu especifico mais. Então, para quem tem mais dificuldade, ela é mais interessante. Vamos lá na questão. Ó, hoje, a preocupação não é apenas com os tumores masculinos. Ai, desculpa, eu nem perguntei se tinham resolvido. Ai, já, alguns já resolveram. Ótimo. Ó, veja só. Hoje, a dificuldade não é apenas com os tumores masculinos. É, mas com a saúde integral do homem, respectivamente os termos hoje masculinos, né, que estão grifados, né, corretamente classificados quanto à sua função sintática. Veja, aí ele traz aqui adjunto adverbial, complemento nominal, faz adjunto adnominal, predicativo e aposto. Traz cinco conceitos aqui, que eu vou aproveitar aqui um minutinho e falar deles, certo? Olha só. Esses cinco conceitos aí estão aqui nos termos da oração. Depois, na apostila de vocês ou na outra, está lá nos termos. Né? Quando a gente fala, ó, nos termos da oração, né, a gente sempre vai olhar a quem cada um está ligado. O que é o adjunto adverbial? O adjunto adverbial tem a mesma função que o advérbio tem. O que é? Dá uma ideia de circunstância. Tempo, lugar, afirmação, modo, causa, intensidade. Então, lá no TD, quando ele diz, ó, hoje, né, eu já sei, ó, deu ideia de tempo, adjunto adverbial. Deu ideia de lugar, né, aqui, no Brasil, na escola, deu qualquer ideia de lugar, adjunto adverbial. Certo? Então, vamos dar uma olhadinha nos outros termos. Aí, veja.
O adjunto adverbial é o termo que acrescenta uma circunstância. Tempo, lugar, modo, dúvida, causa, intensidade. Beleza. O que é o adjunto adnominal? O adjunto adnominal vai se relacionar sempre a um substantivo, ao nome, certo? E ele serve, ó, para determinar, qualificar, caracterizar quem ele está se referindo. Então, quando eu digo aqui, ó, as três árvores pequenas secaram, o que é adjunto nessa frase? Quem é o substantivo? Árvores. Quem é que se refere a árvores? Pequenas, que caracterizam árvores, três que quantificam árvores e as que quantificam árvores. Então, aqui eu tenho três adjuntos adnominais, porque determina, qualifica ou caracteriza o nome, o substantivo. Então, as, três e pequenas, se a banca destacassem, nós iríamos classificar como adjunto adnominal. O que é o predicativo? Lá na questão fala também. Predicativo é uma característica que eu trago ou para o sujeito. Ah, professor, o adjunto também não é uma característica, mas o adjunto vai estar ligado a um nome, a um substantivo, que pode esse substantivo estar no sujeito ou no objeto. Agora, o predicativo, lembra que eu disse nesse instante que eu ter predicativo, eu tenho que ter verbo de ligação, predicativo do sujeito, né? Quando eu digo, ó, toda cidade estava silenciosa, está é um verbo de ligação, silenciosa caracteriza a cidade. O adjunto adnominal, ele vem logo ligado ao termo que ele se refere. O predicativo não, o predicativo do sujeito, ele vem ligado por um verbo de ligação. E o predicativo do objeto é uma característica que eu trago o complemento do verbo, eles, elegeram, quem elegeu? Eles, né? Elegeu quem? José. José é o complemento. Quem elege? Elege alguém. Então, José, aí representante da turma, caracteriza José, e José é o objeto da oração. Então, representante da turma é o predicativo do objeto. Predicativo, ele pode ser do sujeito ou do objeto. E o que é o complemento nominal? Lá também na questão fala. O complemento nominal é uma necessidade, ó, ele completa o sentido. Veja, eu disse que o adjunto adnominal vem trazendo característica, determinando, especificando. O complemento nominal, ele vem para completar um nome que tem um sentido incompleto. Né? Quando eu digo, ó, ninguém ficou preocupado. Preocupado é um adjetivo. Quem se preocupa com algo. Ele tinha medo, medo é um substantivo, quem tem medo de alguma coisa. Então, o complemento nominal é uma necessidade para completar o sentido. O adjunto é um enfeite, se eu tirar não vai fazer falta e o complemento vai. E o que é o aposto? Fala na questão também. É o termo que caracteriza, explica ou resume o nome a que se refere. Quando eu digo ó, o Flamengo, time carioca, eu estou trazendo uma explicação, não é uma característica, uma explicação do que seja o Flamengo. O aposto é um termo explicativo, certo? Detalhador. Então, bora voltar na questão. Depois, dei uma olhada nos termos. Ó, então, já sei que hoje é adjunto adverbial. A preocupação não é apenas com os tumores masculinos. Masculinos caracteriza quem? Tumores. Poderia ser os tumores femininos, né? Então, se masculino caracteriza tumor, masculino é um adjunto adnominal. Não está explicando para ser um aposto. Não está seguido de verbo de ligação para ser um predicativo. Tumor não precisa de complemento para masculino ser complemento nominal, né? Então, masculino caracteriza tumor, automaticamente é um adjunto adnominal. Então, gabarito, letra C. Adjunto adverbial e adjunto adnominal. Vou aproveitar esses minutinhos restantes da aula, falar um pouquinho aqui, ó, sobre o vocativo, tá? O que é o vocativo? É outro termo da oração, né, que a gente serve para chamar o ser com quem se fala. Eu tô aqui falando com você. Tô falando com Kelly, tô conversando com ela. Ela diz assim, Kelly, olha isso. A partir do momento que eu digo o nome dela, Kelly, eu tô chamando a atenção dela para a conversa. É o chamado, mas não é o chamado de vem cá, não. É o chamado de chamar para conversa.
É tanto que quando você vai escrever uma carta, você vai escrever um e-mail, né, para uma empresa, para alguém, você diz assim, para o diretor, senhor diretor, a abertura de uma carta é no vocativo. Por quê? Porque está chamando a pessoa para a conversa. Querido amigo, é um vocativo, é chamando ele, né, ou a atenção dele para a conversa. Vem sempre isolado por vírgula, tá? Onde o vocativo aparecer, não interessa se é no meio, se é no começo, né? Se eu estou falando aqui com o Kelly, eu digo, Kelly, você vem hoje? Ó, vocativo, ele vai estar sempre isolado. Se eu invertesse, você vem hoje, vírgula, Kelly? O vocativo sempre está marcado pelo uso da vírgula, certo? Outro ponto importante, né, é os complementos. Objeto direto e objeto indireto, tá? O que é um objeto? O objeto é um complemento do verbo. O complemento nominal é um complemento do substantivo, do adjetivo ou do advérbio. Então, o objeto direto se liga a um verbo transitivo direto, aquele verbo que não precisa de preposição. Ó, muitas pessoas viram, quem vê, vê algo, né? O acidente completa o verbo virar. Não precisa de preposição entre o verbo e o complemento, objeto direto, né? Porque o verbo é transitivo direto. O que é um objeto indireto? É aquele que se liga a um verbo que precisa de preposição. Ó, discordaram. Discorda, discorda de você, né? De alguém. Então, entre o verbo e o seu complemento, tem a preposição. Por isso que a gente diz que o objeto é indireto, porque liga-se indiretamente ao verbo com a presença da preposição. Outro termo é o agente da passiva. O que é o agente da passiva? É o ser da oração, que não é o sujeito, mas que comete a ação. Ó, o deputado foi vaiado. Quem é o sujeito? O deputado. Né? Mas não é ele que pratica a ação, ele sofre. Quem foi que vaiou? Pelos sem terra. Então, o agente da passiva é sempre o ser que comete a ação, mas que não é o sujeito. Ser é a coisa que comete a ação. Por isso que a gente diz da passiva. Por quê? Porque não é o ator principal, mas é quem comete a ação. Se eu quisesse colocar isso na voz ativa, os sem terra vaiaram o deputado. Agora sim, os sem terra é o sujeito, são eles que praticam a ação e o deputado vai ser o complemento da frase. É sempre preposicionado, complemento nominal, Maria Luísa, exatamente. Ó, gente, é muita informação, né, a função dos termos, né, tem muita coisa. O que é que eu peço a vocês? Dêem uma lida na introdução à sintaxe, que é a função dos termos. Porque aula que vem, nós ainda vamos ter TDs, não. É, os TDs, mas que são as provas que a gente está resolvendo da banca, né? As últimas provas. Vai ter um pouco de tudo novamente. Então, é importante estar sempre revisando esses conteúdos. Ó, o que é que a gente está vendo que a banca tem cobrado com frequência? Todas essas provas que nós resolvemos até agora são do ano de 2019. Não teve prova em 2020 e 2021. Tá? Então, em todas essas provas, a crase sempre está caindo, pontuação também, né? A gente já viu função dos termos na prova passada, nessa prova, que é essa questão de sujeito, complemento, transitividade, verbo, né? Então, tem alguns conteúdos que dá para vocês já relacionarem e irem revisando. A acentuação, né, que a banca tem cobrado com frequência, para não perder tempo. Vai direto nesses assuntos que a banca tem cobrado. Quem tem mais tempo de estudar, o importante é que eu sempre digo ao meu aluno o seguinte: está no edital, a banca pode cobrar o que ela quiser. Se está no programa, ela pode cobrar tudo o que ela quiser. Ah, mas ela não vinha cobrando. Sim, mas ela quis cobrar agora. Tá? A lógica é ela manter uma regularidade nas provas. As bancas fazem muito isso. Elas trabalham sempre com uma regularidade de estilo, determinados conteúdos que elas julgam mais importantes. Então, é isso que a gente frisa. Por isso que é importante a gente ter um direcionamento. Agora, quem puder estudar o programa todo, não é perdido, de jeito nenhum. Tá?
Quem não tem muito tempo vai direto naquilo que é mais cobrado, porque, né, tem chance também de se sair bem. Tudo bem? Então, encerramos por hoje. É muita informação já. Essas questões de função dos termos. Esquentam a...